Estamos falando a partir de agora com o Jairo aqui, ex-presidente da DCE. Em 2018, estamos agraciando o nosso colega, nosso amigo Gelson Castellan, diretor lá da Florence, e junto com a Roberta, sua esposa, sendo o destaque do ano aí, o dirigente cristão do ano da DCE. O que a gente pode falar para a nossa comunidade a respeito da doutrina social cristã, a importância para fazer esse trabalho como empresário, como liderança que vocês fazem no dia a dia, mas ao mesmo tempo preocupado com o bem comum da comunidade? Bom, Quadros, tu clareou bem aí, o bem comum, a nossa busca dos integrantes da DCE, no momento que a gente entra na entidade, nós como empresários, a gente é divulgador da ética, da boa conduta, de todos os valores. E o que a gente tem a responsabilidade, não só de arrumar emprego para os nossos colaboradores, mas assim, de alguma forma, educá-los para que eles se sintam melhor nos ambientes de trabalho. Então, a nossa caminhada da DCE já vem há muito tempo e tem um grupo muito forte. E todas essas homenagens que estão sendo feitas hoje para o Gelson e a Roberta são merecidas porque ele é um dirigente autêntico. Tá? Como tem muita gente na DCE que tem esse sentimento de que a gente tem que fazer alguma coisa, né? Eu acho que a gente tem a orientação divina que a gente está no mundo para ações do bem e a ação tem que ser feita também em obras, né? Então isso é o que a gente faz, a nossa entidade. E a gente tem a retribuição, porque hoje nós já somos com mais de 2 mil ADC anos, então tem uma legião muito grande na nossa comunidade aí. É, acompanha a programação da DCE, mas essa turma que está aí no mercado, está aí na comunidade e entendeu a importância da doutrina social cristã para a gente se ajudar, todo mundo ganhando, todo mundo se ajudando, para a gente fazer uma comunidade melhor para todos.